Quero dar uma dica para vocês aqui dessa gola colarinho. Preparei ela todinha, fui no ferro, passei. Aí vocês vão pegar, ó, aqui do ladinho, onde é a dobra, vocês vão marcar um tracejado onde a agulha da máquina da costura vai passar. Onde for passar a agulha, ó, vocês vão fazendo um traço. Vocês vão ver que quando vocês forem costurar lá na camisa, ela vai ficar exatamente na costura, o tamanho certo, pra gente poder prender. Olha a posição que eu coloco o alfinete, ó. A cabecinha do alfinete virada pra fora. Por quê? Porque eu ajeito a minha peça onde eu vou costurar, ó. A minha mão fica fácil pra tirar o alfinete, pra mim poder costurar aonde eu quero. Aí eu paro a agulha próximo do alfinete. Posso até deixar a agulha dentro. Nesse caso aqui, eu posso programar a máquina para a agulha para dentro. Tiro o alfinete e continuo minha costura onde eu quero. Ó, vou costurar, tá me aproximando de outro alfinete. Ó, ajeito o tecidinho, puxo a cabeça do alfinete e costuro onde eu quero. Mesma coisa, ó. Alfinetinho aqui. Olha como é bom deixar a cabecinha do alfinete, ó, virada pra fora, pra onde a gente quer. Só vir aqui, ó, puxar. Cabecinha aqui, ó, só puxo. Mais um alfinetinho. Ó, vai chegando perto, puxo. Mais um alfinete.